Boa tarde, irmãos. Eu ia fazer aí embaixo mesmo, ficar mais perto de vocês. Mas é um prazer estar aqui nessa tarde com vocês e poder compartilhar passo a passo o Ministério Cristolândia e tudo quanto Deus tem feito e nossas experiências lá. Eu quero apresentar o coordenador do projeto, pastor Humberto Machado. Está ali. Pronto. A missionária Raniele, que é a gerente de ação social e trabalha junto conosco. Não, me deu um branco, tá? Mas tudo bem. E quero pensar um pouco com você. Como surgiu essa ideia de criar esse projeto e de elencar algo que pudesse resgatar vidas e mudar história dentro de uma Cracolândia? Tudo que você já ouviu falar sobre Cracolândia é apenas uma gota d'água. Quando você chega ali, você vê mais de 1000 pessoas usando crack. Crianças de todas as faixas etárias. Jovens, adolescentes, adultos, idôneos. E você fica se perguntando como iremos alcançar. Talvez a mesma pergunta que eu fiz no dia que eu conheci. Como vamos alcançar essas pessoas? De que forma vamos alcançar o coração dessas pessoas? E eu quero ir passo a passo com vocês, porque eu quero ainda deixar um espaçozinho para vocês perguntarem. Então, a Junta de Missões Nacionais criou um projeto chamado Radical Brasil Cracolândia. E esse projeto era então, está no site, convidando jovens de todas as idades que queiram participar desse projeto. Passar 3 meses se capacitando, a princípio foi no CIEM, e depois doar 1 ano da sua vida nesse projeto. E essa primeira turma do Radical Brasil Cracolândia, foram 13 jovens, de 19 a 52 anos de idade, jovens de vários estados do Brasil, que largaram tudo. Passaram 3 meses se capacitando no Rio, no CIEM, e para doar a sua vida, 1 ano da sua vida, nesse projeto desafiador. Tá? Eu falei um pouco sobre mim e Humberto aqui ontem. Eu sou de Salvador, Bahia, trabalhei 14 anos dentro do sistema prisional, na ressocialização de preso e egresso. Trabalhamos 14 anos no estado da Bahia. Construímos igrejas dentro do presídio. Depois, nós tínhamos uma dificuldade, porque quando esses homens e mulheres aceitavam a Cristo, aí nós discipulávamos e não tínhamos onde batizar. E os primeiros batismos fizemos atrás do presídio, numa espécie de lago de lama até o joelho. Humberto batizou 7 ou 8 irmãos nossos. Aí entendemos que nós podíamos fazer mais. E na entrada do presídio nós construímos uma praça e batizamos com o nome Praça da Liberdade. E nessa praça, dentro do presídio de segurança máxima, uma fonte, um batistério. E no exercício desse ministério, Humberto batizou mais de 700 irmãos e irmãs nossos atrás das grades. Depois nós entendemos que podíamos fazer mais. E precisávamos capacitar, profissionalizar os presos. E começamos com os cursos profissionalizantes, alfabetizando. Depois fomos inserindo outros cursos. E aí nós pensamos, já temos o começo, que é a pregação do Evangelho. Já temos a igreja para o cultivo da sua vida e aprender mais de Cristo. Já temos como trabalhar na capacitação e profissionalização, inserindo os cursos dentro do ministério chamado SOS Presídio. E agora a gente precisa pensar em um fecho, em uma saída
para essas pessoas. E aí nós tivemos a ideia da casa de egresso, uma casa mantida pela convenção, que as pessoas, o preso agora egresso, ao sair do sistema prisional, poderia ficar nessa casa, onde haveria missionários para recebê-los, retirar documento, promover a reinserção social, retorno para sua família de origem, levar as suas famílias que pernoitavam nas portas das delegacias e presídios para, numa, como casa de acolhimento naquele período de visitação a seu ente querido, porque os presídios, as penitenciárias funcionam dentro das capitais e normalmente as pessoas se deslocam para visitar. E a gente começou a partir daí. Depois trabalhamos 4 anos no estado do Espírito Santo. E no Espírito Santo nós fizemos um trabalho diferenciado, em parceria com a Convenção Capixaba, Missões Nacionais e Governo do Estado. Quando o Governo do Estado do Espírito Santo descobriu o trabalho que nós realizávamos no estado da Bahia, nos convidou para plantar um projeto dentro do presídio, no sistema prisional. Assim, nessa oportunidade, Humberto assumiu a coordenação de todos os presídios e eu treinei, capacitei, inaugurei a penitenciária estadual feminina e atuei ali 4 anos como gestora. E deixamos ali a marca do povo que faz diferença, o povo de Deus. E dentro do presídio de mulheres, onde funcionava a administração, eu remanejei para junto das internas e no prédio da administração nós fizemos um projeto social. E eu montei uma extensão da fábrica Blink Jeans, onde colocamos 27 máquinas para dar às presas um ofício de costureira, passadeiras, arrematadeiras e outros cursos profissionalizantes dentro do presídio. Depois de um período de 4 anos na gestão desse presídio, foi aí que nós entendemos que tínhamos que nos aposentar. Cuidado quando você pensar que está na hora de se aposentar. E fomos para essa cidadezinha chamada Mucuri, no extremo sul da Bahia. 40 mil habitantes. E Humberto foi assumir a gestão da primeira igreja batista em Mucuri. E nós estávamos lá. Nessa cidadezinha, meus filhos ajustados, estudando, concursado, trabalhando. O Gerson, que tocou ontem aqui com o coral, era funcionário público, concursado, trabalhando na procuradoria, terminando o curso acadêmico de direito. A minha filha Joana, que falou pela manhã aqui, terminando o curso de enfermagem, na época de 2009, se preparando para casar. Quando o pastor Nilton nos convidou para conhecer um projeto modelo desafiador. E a primeira fala minha foi essa: olha, nós já nos aposentamos, eu já estou criando meus netos, eu sou avó. Eu tenho um agravante também, que preto quando pinta tem 3x30, então eu sou avó. E estava lá em Mucuri, tomando conta de horta, de jardim, criando cachorro, e trabalhando em alguns projetos na igreja, trabalhando na Secretaria de Saúde. Humberto era diretor do Hospital Psiquiátrico da cidade do CAPES, e a gente estava lá, e eu fui conhecer a Cracolândia. E ao chegar ali, eu vi tantas crianças, de 5, de 6, de 7, de 8 anos, 10 anos, com o corpo ainda em formação, já se prostituindo para usar o crack. Ali eu vi mães que andam pelas ruas de um lado para o outro, com a foto dos seus filhos e filhas, procurando-os dentro da Cracolândia. Eu vejo pais procurando seus filhos e filhas. Eu vejo filhos e filhas que procuram seus pais. Eu vejo os avós que procuram seus netos. E vejo netos que procuram seus avós ali. E eu voltei para a minha cidade, pensando, o que eu poderia fazer? Na minha cabeça funcionava assim: nós já nos aposentamos, e agora é hora de parar.
E eu fui muito comovida para casa. E numa certa madrugada, quando nós orávamos, meus olhos se depararam com um texto que diz: aquele que não é capaz, que não é capaz de largar pai, mãe, filho, tudo por amor de mim, não é digno de mim. E eu saí dessa cidadezinha. Você não pode imaginar o reboliço que foi na minha cidade. A mulher do pastor vai embora. E ela disse que vai transformar a Cracolândia em Cristolândia. E eu saí de Mucuri, era maio, junho a gente estava de férias, e no dia 2 de julho eu tinha que me apresentar na metrópole, em São Paulo aqui, com esse sonho de transformar a Cracolândia em Cristolândia. E eu tinha convicção do chamado de Deus, e eu disse: Senhor, eu estou tão pronta para ir que eu só preciso de uma botija de água e um colchão, porque a obra de Deus não precisa de dinheiro. Porque Deus é dono do ouro e da prata. Deus está no controle de tudo e de todas as coisas. Eu entendo assim. Nós aprendemos assim. A Bíblia recomenda-nos assim. E eu disse: Senhor, eu estou pronta para ir. Eu só preciso de uma botija de água. Porque eu sei que o alimento não vai me faltar. E um colchão para onde eu puder deitar. E eu sabia que Deus precisava trabalhar no coração dos meus filhos. Meu esposo tinha que fazer sucessão pastoral. A igreja tinha crescido, tinha quase 400 membros. 3 congregações. Uma na roça que você pregava ao ar livre. E depois você ainda comia galinha caipira com quiabo. E eu larguei a comodidade da família, da vida interiorana. E fui para São Paulo, vim para São Paulo. Me juntar com os radicais. Me apresentei no dia 2 de julho, aqui em São Paulo, com uma mala pequena, com algumas peças de roupa e um sonho: transformar a Cracolândia em Cristolândia para a glória de Deus. 13 jovens, com um gosto de gás, e eu ficava pensando: Senhor, como vou fazer? Eu quero fazer uma leitura coerente, me dá um sinal de como eu vou fazer, e que eu possa entender, fazer uma leitura coerente e elencar esse projeto. E andávamos de manhã, de tarde, à noite, andávamos pelas ruas, e eu dividia os grupos. Tem uma radical que está aqui participando conosco, que foi da primeira turma, Fabiana, e ela, todo mundo andava. E ninguém sabia o que era, e eu também dizia, não dizia nada, mas também não sabia. Disse: estou esperando Deus falar, Deus nos mostrar. E nós andávamos de manhã, de tarde, de noite. De madrugada, eu andava com uma ex-traficante e uma traficante em exercício, porque eu tinha que conhecer o local. Eu não conhecia ninguém em São Paulo. Eu tinha que ter um perfil do lugar. E eu precisava conhecer as pessoas. Nessa época eles estavam na rua Guaianazi, e eu então vi um garoto de 12 anos de idade, gerente da Boca. E eu fiquei repensando sobre tudo, como a gente vive no interior, em outros lugares, sem saber de tudo como tem acontecido. Certo dia, quando nós andávamos pelas ruas, um rapaz que trabalha hoje ainda comigo, chamado Jailton, estava chovendo e ele carregou um garoto e colocou aquele garoto em um lugar seguro, porque estava chovendo. Ele estava ali drogado, se molhando por causa da chuva. E quando ele fez isso, o garoto então falou a seguinte coisa: eu estou com fome, compra um biscoito para mim. Nós estávamos na porta do supermercado. E eu pedi para entrarem no supermercado, o pessoal do meu grupo, compramos, entregamos para ele. E naquela hora Deus me deu o primeiro sinal: dai-lhes voz de comer. E a minha resposta foi a mesma que os discípulos. Eu disse: Senhor, como eu vou dar de comer para todo esse povo? Mas eu já tinha orado e dito a Deus que eu não estava preocupada com dinheiro nem com alimento, porque eu sabia que o Senhor ia prover todas as coisas.
E Deus me fez lembrar isso. E eu fui até a associação e conversei com o grupo da União Feminina e pedi lanche. E o primeiro milagre que aconteceu foi que quando eu pedi lanche, eu pedi 100 lanches. E ela falou para mim, mas é muito pouco. Eu disse, então me dê 200. E ela me doou 200 lanches. E quando eu fui buscar esses lanches, alguns dias depois, alguém ligou para a regional, um senhor chamado Seu Rubens. E o Seu Rubens, tá certo. Seu Rubens, então, falou comigo assim, eu não conheço você, mas eu quero ajudar o projeto. O que é que você precisa? Eu disse, eu preciso de lanche. E ele então disse, que tipo de lanche? Eu disse, pães. E ele então me respondeu, 480, tá bom? E eu disse, tá bom, para o começo tá bom. E ele então doou 480 pães. Ainda hoje o Seu Rubens doa pães para o projeto. Eu não sei mais nada sobre ele, só sei que o nome dele é Rubens. Não sei de que igreja é. Não sei o que ele faz, mas eu sei que Deus levantou esse homem de Deus para contribuir nesse projeto. E aí o traficante então disse o seguinte, olha, você vai passar pelo menos 20 anos para tirar alguém de dentro da Cracolândia. E eu tive a ideia de sair com o pessoal. E eu quero compartilhar com vocês como foi que nós iniciamos esse ministério chamado Cristolândia. Radical 2009. Obrigada. Nós andávamos pelas ruas e eu disse, agora nós vamos abordar as pessoas. Nós não vamos acordar as pessoas, nós não vamos sair à noite porque eles estão drogados, mas no momento que eles estiverem, passaram a noite inteira, depois de usar droga a noite inteira, eu quero uma palavra de bênção sobre a vida dessas pessoas. Eu quero que você acorde essas pessoas e diga assim, olha, eu estou aqui para lhe dar um alimento. Eu estou aqui para orar com você, para abençoar a sua vida. E meu pessoal ficou com medo de fazer isso. E quando nós iniciamos, Deus começou a mover. E eu quero compartilhar com vocês. Vamos lá? Radicais. Para vivermos o impossível. Nas praças e começar trabalhando através da ação social. De droga, ela é aberta 24 horas, entendeu? Dia e noite, de madrugada. Enquanto uma igreja, uma casa de Deus, tem horário para abrir, tem horário para fechar. Here's my shoulder. Here's the shoulder you on me.
nome é Fabrício. Os primeiros frutos. Meu nome é Gerson. Meu nome é Jefferson Aurélio Ramos. Meu nome é Alexandre. Bom, sou Rodrigo. Meu nome é Regis. Meu nome é Benedito Coelho Rodrigues. Minha vida totalmente destruída. Meu nome é Dinaldo Vieira dos Santos. Meu nome é Luiz Alberto. Meu nome é Flávio. Eu quero uma mudança de vida. Quando eu cheguei aqui, hoje, eu sentei ali, abaixei a cabeça e pedi para Deus me ajudar. E Ele ouviu minha oração. Assim como Moisés era príncipe no Egito e se fez escravo no meio do povo de Israel, assim me sinto eu na Cracolândia, como um marginalizado. Primeira turma de radicais. A Cracolândia sem desafio não vale a pena ser vivida. Deus tem me dado amor pelos excluídos, pelos aflitos e pelos necessitados. Cracolândia, para mim, é dependência total de Deus. Procurei uma razão para viver, mas em nada tenho minha vida por preciosa. A Cracolândia para mim é um
um desafio de amor. Esse é o Geraldo. Para estar na Cracolândia, eu tive que aprender a ser ninguém e amar as pessoas como elas são. Na Cracolândia, eu aprendi a conviver com as diferenças. Cracolândia, começa aqui neste lugar um novo tempo, um novo de Deus para Cracolândia. Estar na Cracolândia para mim é ser rejeitado por todos, mas ser amado por Deus. Eu sei que é um trabalho árduo conviver com as diferenças, mas não desanimem, persistam mais um tanto. Só assim alcançarão a vitória. Radical não é escalar montanhas, é descer ao abismo e buscar vidas onde possam ser restauradas para seguir a Deus. É difícil crer quando não há sinais, mas estamos aqui pela fé. Queremos crer sem ver, acreditar sem conquistar, porque temos a certeza que Deus fará. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso, esse pode dizer do Senhor: Ele é o meu Deus e o meu refúgio. De todas as minhas experiências de vida, meus 14 anos como missionário dentro das cadeias, como diretor, como coordenador, eu nunca vi na minha vida tanta gente reunida em um só lugar, destruindo as suas vidas. Cracolândia, para mim, é o fim do fim. E por isto, Deus levantou esses jovens chamado Radical Brasil. Levantou Soraya para um grande desafio: invadir a Cracolândia e transformá-la em Cristolândia. Eu acredito que Deus, somente Deus, vai realizar esse grande sonho, que não pode ser um projeto qualquer. Vai ser um grande projeto para um grande Deus. Eu creio no nome do Senhor Jesus, que aonde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Somente o amor pode justificar aceitar esse desafio de coordenar esse projeto da Cracolândia. Quando a gente lembra de cada criança, cada adolescente, cada jovem, adulto, e o desejo que temos de que cada um desses seja reaproximado de Deus e mude a história da sua vida. Na verdade, nós sonhamos que o projeto Cracolândia transforme-se em Cristolândia para a glória de Deus.
E diante disso, só vai quem aguenta. Só vai quem aguenta lá, tá? Você pode fazer sua caravana e ir lá conhecer o projeto. É para Deus toda a honra e toda a glória. Meus amados irmãos, então eu disse ao meu pessoal, eu quero ser conhecida no centro de São Paulo. Eu quero que cada vez que um pessoal meu passe com a camisa dessa amarela, todo o lugar onde nós passarmos, todas as pessoas têm que conhecer a gente. Eu passei 8 meses nas ruas de São Paulo. Eu pedi autorização da prefeitura e montei tendas nas praças. E depois que eles passavam a noite inteira se drogando, eu convidava eles para vir cortar um cabelo. Um trabalho de inclusão social. Venha cortar o cabelo. E cada vez que eles sentavam ali para cortar o cabelo, nós já tinha preparado todo o meu pessoal, como ele tinha que evangelizar. A música estava ali, o fundo musical, a música. E ele estava falando e mostrava a ele para ele se ver no espelho. Quem ele era agora. E ele começava a lembrar da sua casa, da sua família, que sentava à mesa. E eu, terça, quarta e sexta, comecei a montar as tendas e fazer caminhadas de oração. Depois desse primeiro momento de entregar o pão, o lanche para cada um deles. E eles começaram a pensar, como esse pessoal está aqui de camisa amarela? Nunca disse, não fale nada, não diga que você é de igreja, de qual igreja, só fala que foi o Senhor que enviou. E o meu pessoal começou a chegar, a abordar as pessoas, entregar o pão, o alimento e dizer, foi o Senhor que enviou, eu quero orar por você. Então, certo dia, nós estávamos em uma dessas tendas, lembra que eu mostrei aqui o Geraldo? E foi chegando aquele rapaz se arrastando e ele sentou-se para cortar o cabelo. E depois ele estava com um saco, com uma sacolinha na mão, com um pedaço de melancia e um pedacinho de pão. E quando Geraldo cortaram o cabelo de Geraldo, daqui a pouco o Geraldo já não falava mais. E eu falei para o meu pessoal, vocês não perceberam que Geraldo não veio aqui cortar cabelo? Geraldo veio aqui porque Deus o trouxe aqui para uma mudança de vida. E eu cheguei próximo a Geraldo e falei, Geraldo, me disseram o nome dele, eu falei, Geraldo, você já aceitou a Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? E ele já não falava mais e ele gesticulou com a cabeça que não. E eu disse, Geraldo, Deus te trouxe aqui para você fazer isso. Você quer agora convidar Jesus para morar em sua vida? E Geraldo balançou a cabeça que sim. E eu reuni o meu grupo pessoal e orei com ele ali naquela hora. E depois chegou o pessoal da agente de saúde procurando Geraldo. E Geraldo já não podia mais andar. Já não estava mais falando. E um dos nossos radicais, no desespero, na Praça Júlio Prestes, pegou o Geraldo, a ambulância já estava do outro lado esperando. Carregou o Geraldo para ir até a ambulância. E quando chegou próximo à ambulância, o Geraldo partiu para o Senhor. E então naquele dia eu disse, Senhor, esse é um trabalho que eu tenho que ter rapidez. Geraldo partiu, morreu ali. E eu comecei a ver as pessoas adentrando em buracos para usar o crack. E comecei a ver muitas pessoas cometidas por soro positivo. E eu entendi que esse era um trabalho que Deus tinha pressa. E eu resolvi avançar ainda mais. E eu, aqui em São Paulo, a gente não pode dar folhetos na rua. E eu começava a dar um cartão com um carimbo, com o endereço da Primeira Igreja Batista de São Paulo. E eu cheguei, e nós chegamos a botar mais de 80 pessoas lá dentro. E certo dia alguém me pediu para... Estava muito sujo e eu disse, vamos dar um banho nessa pessoa. E arrumamos roupa lá, demos banho. E aí nós começamos a promover o banho. E cada vez que ia dar um banho em uma pessoa dessa, a gente andava no elevador, subia com o elevador até o 10º andar. Você imagine, a Primeira Igreja Batista de São Paulo, e eu botei mais de 80 pessoas de rua. Você viu aqui, comendo,
Agora eu já tinha um café com Jesus. O povo começou a espalhar na praça, no centro, os dias do café com Jesus. E eles começaram a vir. E eu comecei a receber. E aquelas pessoas foram vindo. E nós entendemos que a gente podia fazer muito mais. E agora a gente já estava promovendo o banho das pessoas. E a gente começou a entender que nós não podíamos apenas ficar com eles nas ruas. Não podíamos apenas enviar para uma casa de recuperação. Não podíamos apenas dar comida e mandar embora. Nós precisávamos fazer muito mais. Porque o sistema de casa de recuperação, nós entendemos que tem começo, meio, mas não tem fim. E todas as vezes que você manda uma pessoa para a casa de recuperação, ela vai, passa um período na casa de recuperação, mas quando ela sai, ela volta para o mesmo ambiente. Ela não tem uma profissão dentro das casas de recuperação. Ela aprende a cavar buraco, a fazer horta, a trabalhar, fazer trabalhos manuais, mas isso não é nada no mercado de trabalho aqui fora. E novamente a pessoa reincide. E nós começamos assim, com menos de um mês eu retirei a primeira pessoa da rua e encaminhei para uma comunidade terapêutica, num custo de R$300 mês. E chegou um período que eu entendi que eu precisava fazer mais. Quando essas pessoas saíam da casa de recuperação, aonde eu ia colocar? Agora nós já estávamos com a missão. E nós começamos a assisti-los dentro da missão. E aí colocava as cadeiras para a celebração. Tirava as cadeiras, colocava as mesas para servir o café. Tirava as mesas à noite e colocava o colchão, porque nós estávamos agora acolhendo. Trabalhamos como casa de acolhimento. Mas antes disso, ficávamos pela manhã inteira com as pessoas. Quando dava meio-dia, fazíamos o culto de celebração e mandávamos as pessoas embora. Certo dia, Humberto disse assim: hoje foi o último dia. Eu não tenho mais como mandar essas pessoas embora. E o alimento? E a comida de meio-dia? E ele disse: hoje nós vamos fazer diferente. Pega todas as comidas dos radicais e nós vamos dar comida para as pessoas. Vamos fazer o culto meio-dia e depois vamos dar alimento para as pessoas. E o pessoal botou a mão na cabeça e disse: mas pastor, como nós vamos dar alimento para as pessoas? Dar almoço para essas pessoas? Nós não temos, só tem a nossa comida aí. E Humberto falou: ou a gente para ou a gente avança. E resolvemos avançar. E terminou a celebração daquele culto. Sentamos as pessoas na mesa, porque nós entendemos que precisamos dar dignidade a essas pessoas. Demos o alimento àquelas pessoas. E quando aquelas pessoas, depois do alimento, foram saindo, agora estava: o que que nós íamos comer? E naquele momento, daquele que todo mundo estava assim, alguns com a cara meio de fome mesmo, cara feia fome, né? De repente, irmãos, um caminhão para bruscamente na porta da missão. E o rapaz, o motorista, perguntou: isso aqui é uma igreja? E a gente respondeu: é sim, uma igreja. E aí ele disse assim: olha, eu tenho aqui 300 marmitex que eu quero doar para vocês. E desde aquele dia, irmão, nunca mais paramos de alimentar o povo. Nunca mais. Nunca mais paramos. Meu querido irmão e irmã, nós descobrimos, e de fato, que Deus supre todas as necessidades. E aí começamos a assistir essas pessoas, dar o alimento, dar a janta, entendendo que podíamos fazer muito mais. Depois promover o banho, dar roupas limpas. Durante todo esse período que nós vamos trabalhando com eles, a gente vai poder estabelecer uma conversação com eles. Aí nós percebemos que nós podíamos fazer mais, além de dar roupas limpas, calçados, podíamos levar no médico.
Podíamos então investir na vida dessas pessoas. E hoje nós atendemos de 100 a 120 pessoas por dia na missão. Só de alimento por dia são 35 quilos de arroz, 20 de feijão e 20 de mistura, só na missão. Aí nós mandávamos essas pessoas para a casa de recuperação. Elas iam para a casa de recuperação. E lá nas casas de recuperação conveniada conosco, que tinha um custo de R$300 por cabeça, eles iam e depois que voltavam, era uma loucura. Alguns deles eram disciplinados e não comia nesse período da disciplina. Outros ficavam sem tomar banho durante uma semana. E nós percebemos que a gente podia fazer mais. E começamos com um programa 24 horas sem droga. Porque você viu o que o traficante falou para mim? Ele disse que a igreja está fechada, mas a boca está aberta 24 horas. E nós resolvemos abrir uma igreja com atendimento 24 horas. E agora nós estávamos com essa dificuldade. O que íamos fazer com essas pessoas? E aí nós criamos um programa. Primeiro um programa 24 horas sem droga. E depois criamos um programa, escrevemos o Ministério Cristolândia passo a passo e criamos um programa que eu quero te compartilhar. Meu tempo, vamos lá? Trilho. Vamos mostrar o trilho, pastor Sandro? E aí nós criamos o trilho do Ministério Cristolândia. Certo? Teve muitas pessoas que trabalharam junto nas comunidades terapêuticas e a irmã Raniele deu muita contribuição. Então nós criamos o projeto e fizemos assim: a missão funciona como o lugar de triagem. E esse programa está pautado na fase 1, que é o Centro de Formação e Vida Cristã, fase 2, o Centro de Formação e Vida Cristã, fase 2, e o Centro de Formação e Vida Cristã, fase 3. CTs, que é a comunidade terapêutica, e o trabalho com criança, porque nós entendemos que tínhamos que ter um trabalho preventivo para crianças com vulnerabilidade social. E assim Joana criou o projeto Novos Sonhos. E nós fomos, então, elencando esse programa. Pode passar, pastor. Vamos lá? A gente entendeu que a gente precisava ter a missão como um local de abordagem, triagem, aonde ter o primeiro contato com as pessoas, aconselhamento, estudo bíblico, participação na celebração, o culto, a refeição, o corte de cabelo, porque a gente estava trabalhando com a autoestima baixa. Então, nessa logística, nós estávamos alcançando os corações dessas pessoas e separando essas pessoas para inserção desse programa. E encaminhamento dos dependentes químicos, porque nesse momento, quando você passa o dia no programa, no projeto, na missão, que você corta cabelo, toma banho, roupa limpa, almoça, toda essa logística, você começa a repensar sobre sua vida. E quando você começa a repensar sobre sua vida, nós vamos ter essa conversação e apresentar o programa. E caso ele queira fazer parte desse programa, nós faremos uma entrevista, uma triagem e vamos inserir nesse programa, que funciona assim, fase 1. Aí nós saímos de casa de recuperação e abrimos a fase 1, que substitui a casa de recuperação. E nessa fase 1, ele passa um período onde tem atividades leves, laboterapia. É uma fase de mais descanso, onde detectamos todas as pendências judiciais, fazemos uma avaliação clínica dele para saber um diagnóstico clínico, fazemos levantamento da sua cidadania, se ele tem documento, se ele não tem documento. No período que ele está nessa fase, de 45 a 60 dias, nós inserimos o estudo bíblico, a vida devocional, os pequenos grupos, já trabalhando com o Celebrando a Recuperação,
palestras e vamos trabalhando na vida dele por um todo. Nessa primeira fase, nós fazemos um raio-x da vida do indivíduo. Depois, se ele vence essa primeira fase, nós encaminhamos para a segunda fase. Tudo isso tem aqui no manual que você pode adquirir e levar a Cristolândia para casa e plantar uma Cristolândia na sua cidade. Então, nós pensamos na segunda fase, um outro local, onde nós pudéssemos trabalhar capacitação e profissionalização. Onde nós estivéssemos trabalhando progressivamente na cabeça dessas pessoas. E nessa fase, nós vamos continuar o tratamento do SUS, o atendimento psicológico, o estudo bíblico, a vida devocional, os pequenos grupos, e vamos nutrir, cultivando no coração e na cabeça dessas pessoas, através da mudança de fase, um avanço na sua vida e uma preparação para a fase 3. Porque se eu pego um camarada que ele nunca estudou, ou que estudou e parou, eu posso usar algumas ferramentas e desenvolver um programa efetivamente na vida dele. E progressivamente, paulatinamente, eu vou construindo na vida dele uma nova mudança de vida. O evangelho não é só pregar, é pregar, acolher, educar, e aprendizado é mudança. E todas as vezes que aprendemos é porque mudamos. Se não aprendemos, não mudamos. E a ideia é que progressivamente você consiga fazê-lo caminhar por um trilho, aonde passo a passo ele vai reconstruindo a sua vida. Isso, munido da presença de um gestor na figura de um pastor, para que ele possa, ao sair, ter essa ideia de igreja, de cultuar, de servir a Deus. Normalmente nas casas de recuperação, quando a pessoa batiza, batiza apenas, mas quando uma pessoa se batiza, ela batiza autorizado por uma igreja. E a ideia de se ter uma igreja, de se abrir a Missão Cristolândia como uma congregação, uma missão do projeto. E progressivamente trabalhando essa ideia. Normalmente um ex-presidiário, uma pessoa que sai de casa de recuperação, ele não consegue se adaptar em uma igreja, na maioria das vezes. Porque ele é encharcado de doutrina e ele tem um conflito muito grande. No presídio também é isso. Eu passei por casa de recuperação. E quem passou sabe, é difícil para a pessoa identificar. Então a gente vai trabalhando na mesma filosofia, paulatinamente, na construção desse trilho na vida dessas pessoas. Um local de paz, um local de onde ele seja amado, aonde ele progressivamente vai crescendo na história da sua vida. Aí ele vai para a fase 2, fase 3, que é a fase da reinserção social. Quer dizer, no primeiro momento eu trabalhei com ele, na fase 1. O segundo momento, a ideia é capacitação e profissionalização. E a terceira fase, que é em um outro local, o trabalho da reinserção social. Então, é uma continuidade do que iniciamos na fase 1, que trilhamos pela fase 2 e celebramos na fase 3, já preparando ele para a rua. Nesse período aqui, a gente já continua indo, ele já começa a fazer estágio e sempre monitorado conosco. Alguns saem, trabalham, voltam, outros já fazem faculdade, como é o caso de Lodemir, está aqui? Fica em pé aí, Lodemir. Lodemir chegou na missão, hoje ele é acadêmico, cursa a faculdade, está fazendo o curso de bacharel em teologia. É monitor do projeto Cristolândia, do Ministério Cristolândia, e é missionário em formação contratado pela Junta de Missões Nacionais. Pode pagar um sorvete para você, tá? Ele tem dinheiro. Então a ideia é fazê-lo entender que ele não só era um drogado, mas ele era um drogado que agora tem uma família. Paulatinamente na construção da nova vida, e que é a terceira fase da reinserção social, e a fase
4, pode ir? Que é a fase igreja, que ele já saiu do projeto, já está na gestão da sua vida, mas ele nutriu no coração todas aquelas práticas que ele começou gradativamente desde a fase 1, né? Que a reinserção da família, ele já está mais próximo da família, ele já tem a sua própria vida, e a ideia é acompanharmos mais essas pessoas após saída do projeto, um período, para que a gente possa, para ele saber que ele tem uma família, como é o caso de Wellington. O Wellington chegou no projeto, ele pesava 47 quilos. Nós mandamos o Wellington para a casa de recuperação. Hoje, se fosse hoje, mandaríamos para fase 1 nossa. Depois ele voltou, nós recebemos o Wellington. Depois que recebemos o Wellington, nós entendemos que precisávamos capacitar e profissionalizar o Wellington. E o Wellington, aluno da Faculdade Teológica Batista de São Paulo, monitor do projeto, inserido no programa Missionário em Formação da Junta de Missões Nacionais. Mas nós casamos o Wellington. Hoje o Wellington já casou com a Alessandra. Hoje o Wellington já não está mais no projeto. Está no Rio de Janeiro, trabalhando na Cristolândia Rio. Casado. Mas nós mantemos o vínculo com o Wellington, porque hoje de manhã eu falei com o Wellington. Ele me ligou. Porque é a ideia de acompanhamento com o Wellington. Você viu o Ideraldo, africano de Guiné-Bissau, foi assistido pelo projeto. No projeto, ele identificou-se como vocacionado. E nós trabalhamos liderança e vocação durante o trilho. Agora o Ideraldo vai casar no dia, já casou. Terça-feira, no civil, no dia 23 de junho, vocês todos estão convidados, a primeira igreja batista de São Paulo, o casamento de Ideraldo, às 6h30 da tarde. E ele agora e sua noiva, sua esposa, estão trabalhando no projeto. Mas o sonho de Ideraldo é retornar para a sua cidade, Guiné-Bissau. E ele então, através da Junta de Missões Mundiais, vai retornar como obreiro de Missões Mundiais. Nós estamos formando, capacitando e vamos entregar para Missões Mundiais para ele continuar sua vocação e trabalhando lá. É uma ideia, isso foi tudo uma ideia que foi sendo construída. Meus irmãos, nós tivemos a Transcracolândia. E a nossa ideia era tirarmos 200 pessoas da rua em uma semana. Tivemos mais de 200 voluntários. Retiramos 170 homens, 45 mulheres, 5 grávidas. Nós entendemos que podemos fazer mais. Hoje, na fase 1, eu tenho mais de 100 homens. Só de alimento lá, por dia, gasto 50 quilos de arroz. É uma tonelada por mês. Eu quero mostrar para vocês, mulher. Esse mesmo programa, nós também trabalhamos com mulheres. E eu vou mostrar para vocês aqui. A fase 1 em Santana, a fase 2 em Campinas e a fase 3 que nós vamos abrir em Mauá. Olha aí. Olá, Cracolândia. Grávidas. Olha os buracos que eles entram para usar crack. Existe um lugar, Senhor, no centro da a voz. Essa é Dona Rosa. Eu sonhei que fosse uma casa rosa, tá? E é neste lugar.
Essa tomou um tiro na boca. Que eu desejo estar, Senhor, e é neste lugar que eu quero habitar, Senhor, e é neste lugar que eu posso descansar, e é neste lugar, Campinas, no centro da tua vontade. Sei que muitos vão dizer que há outro lugar melhor. Sei que muitos vão pensar que eu enlouqueci, mas não há. Santana, fase 1. É lá que a missionária Odete está trabalhando. Ela está aí? Está lá no estande. Olha lá o sofá rosa. A missionária Miriam, diretora da casa. Pastor Dário. As meninas alcançadas pela Cristolândia. Essa é Lisa. Grave bem esse nome, é Lisa. Olha ela aí novamente, é Lisa. Olha a Lisa aí. Então, o centro de formação fase 1 fica em Itaquaquecetuba, fase 2 em Bauru, onde funcionava o seminário, e em Cajobi, e fase 3 em Pedra Bela. E nós começamos com todo esse programa, esse trilho, também com mulheres agora. Mas, queridos irmãos, existe o projeto Novos Sonhos, que Joana falou, com crianças com vulnerabilidade social. Eu não sei quanto tempo eu tenho mais, dá? Certo. Eu quero mostrar para vocês como funciona o projeto Novos Sonhos. Com crianças com vulnerabilidade social. Nós percebemos que a criança, as crianças ali estão próximo ao nosso projeto, a Cracolândia, está a comunidade do Moinho, onde retiramos a primeira pessoa de dentro da Cracolândia, que foi a Geisa, 22 anos, 13 anos nas ruas. E eu quero mostrar para vocês o projeto que com crianças. O projeto preventivo. Olha a missão como funciona. Essa de macacão a branco é Joana ali. E os meninos da Cristolândia. Tem 40 homens que moram dentro da missão.
Existe um grito, eu sei. Existe um povo, eu sei, que clama teu nome em uma só voz. E assim, através do projeto, nós entramos nas casas com as famílias. São 800 famílias cadastradas, 200 crianças inseridas no projeto. Fernanda, missionária. O dia chegou. Existe um grito, eu sei. Existe um povo, eu sei, que clama teu nome em uma só voz. As mãos levantadas te adoram, sedentos de paz e amor. A noite se finda, o dia chegou. É tempo da tela crente. Quando começamos a oficina de balé. Boa tarde. Esse momento, quando falou dos radicais, eu queria alguns minutos com vocês agora para falar desse grande projeto chamado Radical. É um projeto que, ao meu coração, diz que é de Deus. Eu não tenho nenhuma dúvida disto. Como Deus está trabalhando nesse projeto. Como Deus está conduzindo os radicais. E nós temos aqui a Flaviana. Vem cá, Flaviana, rapidinho. Corre aqui um pouquinho. Quero apresentar para vocês. Foi a primeira radical da primeira turma dos radicais.
E essa menina abençoada da Bahia, viu? Da Bahia, ela veio, fez um grande trabalho e retornou depois do período dos radicais. E hoje nós estamos orando para que ela retorne também para o radical. Vários outros radicais estão retornando. Nós vamos começar mais uma turma. Em 2009, quando começou o radical, 15 pessoas, não foi, Flaviano? 15 pessoas se apresentaram. Em 2010, nós não tivemos a segunda turma no começo do ano. Sabe por quê? Porque não houve inscrição para o radical. Aí elas tiveram que dobrar o serviço. Em 2010, no meio do ano, nós conseguimos 13 pessoas, sendo que 11 mulheres e somente 2 homens. Você imagina que o nosso efetivo lá, a maioria, 95% é de homens. Tem que dar banho, tem que arrumar aquele pessoal, tem que conduzir aquele pessoal, mudar roupa. E não tivemos homens. Em 2011, foi quando eu tive a ideia de enviar os próprios que eu tirei da Cracolândia. Então as pessoas como o Lodemir, vem, cadê o Lodemir? Tá cá, vem cá, Lodemir. Esse camarada aqui, ele foi arrancado da Cracolândia. E eu comecei a fazer um trabalho com aqueles que foram arrancados das drogas. Eu mandei 17 para o Rio de Janeiro, mandei 16 para Recife, mandei 9 para Vitória. Nós temos 20 em Brasília já. São pessoas que eu arranquei da rua e que hoje formam uma equipe de obreiros. E você, será que você não está aqui e Deus falou o seu coração para você ser um radical? Nós vamos começar agora a turma. Vem cá, Ranieri. Vamos começar uma turma agora nova. Nós temos hoje São Paulo, Rio de Janeiro, Recife. Nós temos Vitória. Nós temos Brasília. Nós temos também Minas Gerais. Nós queremos abrir ainda esse ano, Flavinha, lá em Salvador, nossa terra, lá em Salvador, Bahia, lá no Pelourinho, nós queremos abrir lá a Cristolândia, no Pelourinho, nós queremos abrir em São Luís do Maranhão. Eu cheguei agora um e-mail de São Luís, quase 15 jovens se colocaram à disposição para trabalhar. Eu estive em Rondônia, já abrimos um centro de formação em Rondônia, já mandei 2 para Rondônia. Eu queria pedir a você que orasse agora comigo. Vamos orar comigo agora? Quem sabe você se levante e assim, eu quero ser um radical, eu quero doar um ano da minha vida. O radical, ele fica um ano, depois de um ano, ele pode escolher ser efetivo. A gente ia falar sobre isso antes da oração. Como é o processo sobre os radicais? Deixa ela falar um pouco, você entendeu esse projeto. Esse projeto, jovem, é um projeto de Deus. Eu queria que você entendesse isso. Eu queria orar com você. Eu queria fazer uma convocação aqui nesta tarde. Boa tarde a todos. Nossa próxima turma de radicais começa dia 27 de agosto no SEC, em Recife. E dali a gente vai passar por 3 meses de treinamento intensivo, e ali você vai poder aprender mais sobre o trabalho, sobre missões, missiologia, disciplinas específicas para atuar na Cracolândia. Depois de 3 meses, a gente começa a nossa jornada no campo missionário, efetivamente. E aí a turma de radicais vai ser dividida entre as missões Cristolândia nos estados do Brasil. E depois de dividida a equipe fica ali por um ano, né, sobre a coordenação do coordenador local, trabalhando como radical voluntário. E é muito simples, assim, eu não tenho sustento, ou
coisa do tipo, assim, as dificuldades aparecem, né? Mas você pode levantar o sustento com a sua igreja. O sustento hoje do Radical, é o custo dele, né, está em R$400, então você vai levantar através do PAN. E a gente pode também depois dar mais informações ali na tenda da Cristolândia, a gente pode estar ali para esclarecer maiores dúvidas. Mas Deus, a gente precisa de radicais, né? Radicais vindo das igrejas também, como a gente tem falado, para fortalecer o trabalho. Os radicais que vêm da própria fruto da Cristolândia, que tem somado muito ao trabalho. E quem sabe hoje você não é a pessoa que Deus está levantando. Nós precisamos de 50 radicais para a próxima turma. Quem sabe alguns deles não estão aqui. Talvez seja você que está aqui hoje. Bom, como Soraya vai abrir agora o espaço para perguntas, eu poderia esperar um pouquinho mais. Quem sabe você tem alguma dúvida, vai tirar com Soraya. E no final a gente ora, a gente vai orar com vocês. E aí, quem sabe Deus falou ao seu coração. Não tenha medo. Eu achei que eu era o radical mais velho. Eu pensei isso. Eu com 54 anos de idade, quando eu decidi ir para São Paulo, estava com 51 anos. Eu disse, estou velho, vou para o corpo radical. E eu achei que eu era o radical, né, mais velho. E aí, o ano passado, nós tivemos uma radical com 80 anos. 70 anos, disparou na minha frente, né? Então, não tem idade para ser radical. Certo, às vezes o pessoal tem algumas perguntas, então eu quero abrir um minutinho para vocês fazerem alguma pergunta. Humberto está aqui, Raniel está aqui, que a gente pode esclarecer a vocês. Tem alguém que quer fazer algum tipo de pergunta? Pois não. Depende, a gente precisa ouvir. Como? A maioria é a Junta de Missões Nacionais, tá? Hã? E alguns, você tem que fazer... Não, ele perguntou o seguinte, quem custeava os R$300 que, no começo da internação? Muitas igrejas batistas, a gente recebia essa oferta, a gente conduzia até mesmo as pessoas com a igreja. Missões Nacionais davam uma parte desse sustento. Aí eu fiz um convênio, terceirizei, né, com os pentecostais, porque a maioria das cadeias de recuperação, pentecostal, batista, quase nenhuma. E daí eu fazia esse trabalho com os pentecostais. Depois que eu abri o primeiro centro de formação, eu deixei de fazer, e hoje quem sustenta todo o centro é de graça a internação, são os batistas. Ok, ela está perguntando de alguns alunos que têm pendência na justiça, não é isso? Muitos deles, né? Se a polícia baixar lá, até eu vou preso. Não tem jeito, né? Pela fé mesmo. Só que a gente vai conscientizando ele, dele ter que se entregar, cumprir a pena dele. Nós tivemos um caso do Newton, né? Ele se entregou, está preso. Esse mendigo que ela falou aqui agora, o mendigo que... né, Wendell, ele tinha uma condenação de 7 anos e uma condenação de 6 anos aqui em São Paulo. Daí baixou a de 6 anos. E ele veio falar comigo, a gente chorou, ele já ia se entregar quando ele foi preso. Então nós temos a conscientizar ele, dele mesmo tomar essa atitude, né, como um servo de Deus, ele voltar à cadeia, cumprir a pena dele. Na fase 1, quando nós fazemos todo esse levantamento, porque alguns deles têm resistência de abrir e compartilhar isso logo. Somente lá para frente que ele vai contando e vai saltando a coisa. Então, nesse primeiro momento da fase 1, a ideia é a gente fazer esse levantamento e nós, então, encaminhamos também
uma declaração comunicando aonde ele está, tá? Quando ele sinaliza, tem alguns advogados que têm contribuído, ajudado, tem a doutora que está aqui, a doutora Valdelice, tem a outra também que está aqui, que também tem ajudado no projeto. Então, a ideia, Radical Thaís, a ideia é que quando se faz esse levantamento dessa pendência judicial, até aquela ideia que eu falei do raio-x, a pendência judicial, nós comunicamos, eles vão, levam uma declaração e é comunicado que ele está dentro do projeto do Ministério Cristolândia, sendo assistido nesse programa A Dependência Química, tá? Pessoal, dá um pulinho aqui para a pergunta. Faz uma fila, aí até lá na porta. A gente vai tentando responder as perguntas. Vamos ser bem objetivo para que todo mundo seja atendido, tá bom? Vamos lá. Boa tarde, gente. Parabéns. Sobre o apoio, o grupo de apoio nas igrejas, na fase 4. Vocês têm algum programa já formatado para orientação? Uma igreja que queira implantar algum tipo de grupo de apoio permanente, até para multiplicar na sua própria comunidade, né? Porque drogas não é um caso, é um caso generalizado, né? Para ser relevante no seu entorno mesmo. Vocês têm alguma coisa formatada sobre isso? Bom, nós estamos começando a fase 4, na realidade, nós estamos formando essa fase agora. Ela está sendo construída porque nós não temos, nós estamos começando aquela última fase do projeto. As pessoas que estiveram na fase 1, 2 e 3 estão chegando agora para a fase 4. Então, nós estamos construindo um projeto. E essa ideia de trazer as igrejas para formar grupos, para trabalhar, né, para a reinserção social, o egresso, porque o nosso objetivo não é um centro de recuperação que tem começo, tem meio, mas não tem fim. O nosso objetivo é o fim. Qual o fim? Nós queremos comunicar com a igreja próxima à residência desse aluno. E quando eu tenho um aluno lá, ele é do Brasil. Ele mora em Alagoas. Ele mora na Bahia. Ele mora em Sergipe. Então, nós estamos comunicando com a igreja próxima à residência dessa pessoa para formar esse elo de comunicação e de egresso. Uma das ferramentas que nós temos utilizado é o Celebrando a Recuperação, tá? Passo a passo, o Celebrando a Recuperação. E pelo sentido que, quando ele se batiza, ele torna-se membro de uma igreja. E quando ele sai, ele pega a carta dele para ir para outra igreja. Hoje, na Primeira Igreja Batista de São Paulo. Então, quando eles são batizados, autorizados pela igreja. O Sérgio, que vocês viram ontem aqui, foi batizado na Primeira Igreja Batista de São Paulo. Na época, ele ainda não tinha nem tirado o silicone do seio. E ele se batizou, pegou, e ele é membro da Primeira Igreja Batista de São Paulo. Vamos pensar que o Sérgio vai mudar para um outro estado e para outra igreja batista, e ele vai pedir carta à Primeira Igreja Batista de São Paulo, e a gente vai ter como estar recomendando. Deu para entender? Boa tarde. Nós sabemos que hoje no Brasil existe um programa do governo federal, com os governos municipais e estaduais, que impõe uma série de regras, uma legislação própria. E, por exemplo, os centros de recuperação, sei que não é o caso de vocês especificamente isso, porque já foi dito, em que se você não cumprir uma série de determinações, inclusive, por exemplo, se a pessoa está num centro de recuperação regulamentado, inclusive recebendo verba do governo, a pessoa pode, por exemplo, fumar, né, e continua recebendo cigarro. Não pode entrar droga, mas acaba entrando, etc. e tal. Ou seja, há uma fiscalização grande. Eu conheço algumas pessoas, já trabalhei apoiando um centro de recuperação lá no Rio de Janeiro, no município de Belfor Roxo. E esse irmão, que é o fundador lá, ele conversou bastante comigo sobre isso, que ele não aceitou a ajuda do governo, porque ele não queria se adequar a essas exigências que ele viu que
o trabalho evangelizador, evangelístico propriamente, ficaria prejudicado. Bom, eu quero saber, gostaria de saber o seguinte, se em algum estágio, nesse estágio que vocês começam, essa fase 1, tira, chama lá da rua, dá alguma coisa para comer, se vocês sofrem algum tipo de fiscalização, se já sofreram, e numa tentativa de exigir uma série de coisas para que vocês possam continuar a fazer. Se há alguma fase do trabalho de vocês que vocês sofrem ou viriam a sofrer esse problema dessa fiscalização do governo que exige que tenha médico, psicólogo, sei lá, etc., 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 condições mínimas das instalações e uma série de coisas. Certo. Nós temos profissionais nessas áreas. A Elaine, que você viu, que estava aqui, a Elaine é psicóloga. A gente tem assistente social. A gente tem. Só que nós somos Missão Cristolândia e Centro de Formação. Tá? Nós não elencamos nenhum tipo de parcerias com o governo do Estado, nem com. Já fui convidada pelo. O seu Rafael, diretor de saúde mental do Estado de São Paulo, me convidou e fez a proposta para eu transformar tudo em casa de recuperação, para ele, então, fazer parceria e mandar gente de todos os lugares. Quando você faz parcerias como essa, você perde o direito da escolha do seu público-alvo, certo? Então, você pode ter hoje 8 dependentes químicos, e 2 que têm problemas judiciais. Então, você tem um grupo diferenciado. Agora, você tiver 8 que são com pendência judicial e 2 dependentes químicos, quando você faz parceria com mais, você não tem escolha do público. Você pode até, inclusive, ele sancionar apenas alternativa para que ele possa cumprir essa pena dentro dessa instituição como prestador de serviço. Então, você não tem como escolha. Então, esse é um projeto que não tem custo algum, nós não cobramos um centavo de nenhuma pessoa. É um projeto de inclusão social, onde nós atendemos as igrejas que têm nos procurado, dentro do possível, porque a gente tem uma demanda muito grande. Nós atendemos as igrejas e não tem nenhum tipo de custo. Então, nós somos igreja e centro de formação. Enquanto ele está na igreja, ele é o dependente químico. Quando ele passa para o centro de formação, ele é um ex-usuário. Agora ele está em um centro de formação, dentro de um trilho, passando por um programa progressivamente. Okay. Você quer acrescentar alguma coisa? Entenda bem. Eu tive já várias casas de recuperação. Eu fui já dono de casa de recuperação. Pronto. E aquela situação da Anvisa é muito séria. Muito, muito. Ela encurralou os centros. Essa é a verdade. Ela provocou para que as igrejas fechassem os centros. Isso é uma manobra do diabo. Então, eu não tenho viciado comigo. Essa é a grande chave. Eu tenho irmãos em Cristo, que foram libertos por Cristo, que são batizados, membros de uma igreja. E eu tenho um centro de formação. Aí eu dei um nó neles. Boa tarde. Eu não entendi bem quando vocês recebem o pessoal que está na rua, que é morador de rua, às vezes saiu de casa, nem lembra mais da família. Vocês recebem, tem as refeições, tem até a janta agora, né? Como é que vocês fazem depois? Vocês já acolhem no local que vocês têm separado? Como é que eles fazem? Eles vão para a rua de novo? Vocês procuram a família? Eu não entendi como que é isso. Bom, quando a pessoa é abordada na rua, eles voltam para o centro e ali tem um atendimento para eles. E ali nós conversamos com ele se ele quer um tratamento. Se for da vontade dele. É algo voluntário. Não, eu quero ser internado. Eu quero um tratamento. Dali, então, ele passa 7 dias comigo lá no projeto. Dorme no projeto. Ou menos, né? E aí é encaminhado para a fase 1. Daí tem todo o processo. Muitos deles
vão ali, tomam café, almoçam, vêm à tarde e voltam para a rua. Agora, aqueles que querem realmente um tratamento, ele tem um atendimento 24 horas. Boa tarde. Primeiramente, louvo ao Senhor pela vida de vocês, por esse projeto maravilhoso que vocês fazem parte. Sinto muito da parte de Deus de ser um radical junto com vocês, mas não poderia ser esse ano. Eu queria saber o seguinte, se tem alguma previsão de turma para o ano que vem, a partir de janeiro do ano que vem. Bom, até a vinda de Cristo, você tem a oportunidade de ser um radical, tá bom? A data, se tem a data já. Não temos a data ainda, a segunda turma, né? Vai ser em março. Não tem a data. Março, talvez, do ano 2013. E não vai embora ninguém, não, que eu vou fazer o apelo. Agora, olha, você pode ir como voluntário, passar um final de semana lá. Entendi. Você pode ir também, antes de você se ingressar na turma do Radical, você pode conhecer o projeto, ir como voluntário, passar um final de semana, nas suas férias, doar uma semana, 15 dias, um mês. Agora, quero lembrar para você uma coisa muito séria. Lá só vai quem aguenta. Se não aguenta... Vamos lá, rapidinho, essa pergunta aí. Pastor, eu já fui usuária de drogas e já tive várias dependências, assim, e eu fico vendo a dificuldade que as pessoas têm em unidades terapêuticas e tudo, e medicação, e tanto acompanhamento disso, daquilo, de vários profissionais, e às vezes com tudo isso a pessoa volta. Eu tenho comigo, e essa é uma opinião minha, pela minha experiência, porque eu fumava 2 carteiras de cigarro e no outro dia eu parei. E nunca mais, nem vontade, tem horror de quem fuma, aquelas coisas assim, mas eu sei porque foi exatamente obra de Deus. Eu queria saber a sua opinião pessoal e da sua esposa também, que está trabalhando com essas pessoas, se vocês acreditam como? Se vocês acreditam como eu, que é uma opinião pessoal minha, que é o poder de Deus que muda, ou que os medicamentos ajudam e é isso que faz a diferença? O que seria importante realmente para poder estar resgatando as pessoas? Se é o amor? Olha bem, eu sempre falo sobre isso, a questão de quando Cristo, ele encontrou um surdo, ele colocou o dedo no ouvido do cara, o cara começou a ouvir. Mas teve um outro que ele não fez isso, ele fez assim, demônio saia, e o demônio saiu, o cara começou a ouvir. Então existe realmente a área espiritual, um poder muito forte. Como também eu acredito também que as drogas causam uma dependência física, no organismo físico, no corpo humano. Eu também fui como você. Aceitei a Cristo, era dependente químico, drogado, cheirei muita cocaína, fumei muita maconha. E uma noite eu aceitei a Cristo e acabou, foi embora. Cristo me libertou. Mas eu trato com pessoas que têm os seus altos e baixos. E alguns deles caem, levantam, e nós estamos ali prontos a ajudar. Nós não temos pressa. E nós acreditamos que tanto medicamentos pode ajudar, mas nós acreditamos que 100% em Cristo. Amém? Também a gente... Existem pessoas que já fazem todo o tratamento viabilizado pelo CAPS. Se a pessoa já faz o tratamento pelo CAPS, utilizando a parte toda medicamentosa, cria dependência no físico, e quando a pessoa para essa medicação, ela tem crise convulsiva, tudo isso. Então, se a pessoa já começou o seu tratamento no CAPS, faz o seu tratamento e seu acompanhamento, nós trabalhamos, nosso foco é pessoa em situação de rua. Nós temos atendido as igrejas, dando suporte. Eu acho que nós temos que fazer isso, porque o nosso trabalho é um trabalho de inclusão social. E existem muitas igrejas,
muitos irmãos e irmãs líderes que têm se deparado nessa situação, abordam, chegam na sua igreja e não sabem o que fazer. E nós estamos abertos para receber, mas existe toda essa outra parte de pessoas que já fazem esse tratamento na parte da medicamentosa, através do CAPS, e a gente recomenda que continue o seu tratamento. A gente não interfere, porque, assim como o Humberto falou, que a gente acredita que existe um caso e casos. Vou fazer outra pergunta. É porque agora é o que verdadeiramente me interessa. Vocês têm um trabalho do projeto Novos Sonhos, né, que atende os menores. Mas eu gostaria de saber, no caso de menores que são dependentes químicos, se tem algum trabalho, se vocês pretendem fazer ou se já estão fazendo algum trabalho com menores, se vocês acolhem, para onde, se não acolhem, para onde que vocês mandam, o que vocês fazem, se vocês recebem menores de idade, porque a gente sabe que quando é adulto é uma coisa, quando é menor de idade é outra. E aí entra a lei, entra um outro processo. Eu queria saber se vocês já começaram a pensar, ou se já estão agindo com isso, com os menores de idade. Ok, nós não recebemos menor de idade. Quando você pega um menor de idade que está na rua, é uma coisa. Quando você coloca a mão nele, você está complicado. Então, nós já tivemos casos assim, como o caso da criança que Joana compartilhou aqui, e nós fomos descobrir a família dessa criança, pegar uma autorização, um empunho da mãe, passar pelo Ministério Público e encaminhar para um local de internação, cabível para a sua idade. Mas nós não temos um trabalho ainda focado, direcionado a crianças na dependência química. Nós fazemos, é toda uma manobra para a internação, encaminhamos, aconselhamos, atendemos, só não podemos internar, porque nós não temos ainda. Bom, meu sonho é ter um centro de formação para as crianças. Nós queremos trabalhar com as crianças, nós precisamos trabalhar com eles, nós temos que achar algum mecanismo para poder trabalhar com as crianças. Então, eu espero, até o final do ano, ter um centro de formação para as crianças, porque nós temos que trabalhar no todo, né? Não só com os adultos. Olá, boa tarde. Eu sou enfermeiro, com pós-graduação em urgência e emergência, minha esposa é professora. A gente gostaria de saber se, mesmo com o nosso trabalho, se tem a possibilidade de nós executarmos algum trabalho voluntariado com vocês. Com certeza, meu irmão. Vai ali agora, ali, dê seu nome, endereço, telefone. Comece amanhã. Olha, o trabalho do voluntário é um trabalho lindo, gente. Gente, presta atenção. Nós estamos abertos a todos os voluntários. Todos, todos. Você pode, como o Soraya falou, passar um fim de semana com a gente, passar umas férias com a gente. Nós temos casa, comida e trabalho. Queridos, há alguns poucos meses atrás passou uma reportagem falando de uma operação policial que tinha como objetivo dar uma limpa, digamos assim, na Cracolândia, lá de São Paulo. E eu lembro que nessa mesma época chegou via rede social informações de que o fluxo para vocês tinha aumentado de pessoas, inclusive estavam pedindo auxílio em termos de roupas, alimentos e tal. E nessa mesma época também passou em um outro programa uma matéria falando do, como é que eu posso dizer, das denominações de entidades religiosas, digamos assim, que estavam fazendo um trabalho na Cracolândia. E foi citado a Missão Cristolândia. Então, na verdade, eu tenho duas perguntas. Primeiro, essa operação militar rendeu frutos para Craco e para Cristolândia? Deu certo essa operação? E que frutos essa operação trouxe para a nossa missão? E, segundo, a questão do relacionamento com outras igrejas, com outras denominações que também fazem esse trabalho. Porque, pelo que eu entendi, não temos só a Cristolândia lá de evangélicos realizando trabalho com dependentes químicos. Então, como que é esse relacionamento de vocês? É cada um faz o seu trabalho em uma esquina ou vocês conseguem se relacionar a fazer um trabalho em conjunto pelo corpo? Bom, a primeira pergunta sua, a Polícia Militar, ela teve um objetivo político de limpar a luz, ok?
que eles querem limpar aquela região da luz, porque a Porto Seguro está investindo pesado na luz. Eles querem transformar aquela luz em uma área de comércio. Então, eles estão comprando tudo ali. E até mesmo o governo tem sido parceiro da Porto Seguro. Essa é a razão. Eles não tiraram as pessoas da rua. Eles espalharam as pessoas, empurraram eles. Eles estão voltando para a antiga Beco do Lixo, que antigamente era o Beco do Lixo, Boca do Lixo. Então, eles estão voltando para a Boca do Lixo. E aí foi o que eles fizeram. Fizeram muitas cracolândias. Então, nós também agimos depressa. Nós compramos um ônibus e nós estamos fazendo uma cristolândia móvel. Estamos atrás deles. E não houve um objetivo de saúde, não houve uma parceria com ninguém. A segunda pergunta, da questão da parceria com outras igrejas, isso é meio complicado. Porque, na realidade, nós não conhecemos ali na cidade, no centro, nenhum outro trabalho. O que nós conhecemos é alguns irmãos de algumas igrejas que vão à noite dar uma sopa. Esse não é um trabalho de evangelização. E alguns deles trazem o pessoal para Cristolândia para internar esse pessoal. Então, eu não conheço nenhum trabalho de evangelismo no centro de São Paulo. Não conheço. Se existe, eu não conheço. O que eu conheço é um trabalho que eles fazem, como os espíritas fazem também. Vão ali, dão uma sopa de madrugada. Nós não fazemos um trabalho desse. Nós não queremos dar sopa, nós queremos tirar eles da rua. Só completando, além de comprar ônibus, nós também fizemos a Transcracolândia no mês de abril, onde a nossa estratégia foi espalhar tendas nas praças para onde a Cracolândia se espalhou. Então, a Cracolândia era uma concentração, com a invasão da polícia ela se espalhou, né, e nós fizemos a Trans 15 tendas espalhadas nas praças onde havia concentração. E do fruto dessa trans, nós tínhamos como alvo tirar 200 pessoas das ruas, né? E nós tiramos, foi 170 homens e 45 mulheres, para a glória e honra do Senhor Jesus. Eu acho que a minha pergunta tem um pouco a ver com isso. Eu conheço ali no centro algumas missões, como, por exemplo, a missão Geame e a missão Sena. Vocês conhecem? E se vocês conhecem, tem um trabalho de cooperação entre vocês? Ou gerou aquela coisa que pode acontecer de ciúmes? A gente já está aqui há bastante tempo trabalhando e agora chegam vocês com uma boa estrutura. Eu queria saber primeiro se vocês conhecem essas missões que são antigas ali e que fazem esse trabalho de recuperação também, porque eu já estive com eles, pegam as pessoas da rua, dá o alimento, depois envia também. A Missão Sena, por exemplo, envia para uma fazenda também para recuperar essas pessoas. Então, seria essa a primeira pergunta, depois eu gostaria de fazer mais uma. Bom, eu estou sendo bem franco para vocês. Eu não conheço o trabalho do Sena, né? Sena. E do Geame. Não conheço. Ouvi falar, nunca vi nas ruas. Quando nós chegamos em São Paulo, há 3 anos atrás, nós tentamos uma aproximação com o pessoal, primeiro radical, com o Sena, porque a referência era esse trabalho, só que a agressividade deles para com os batistas foi muito forte. Eles disseram que não acreditavam no radical, que os batistas têm que comer na mão deles. Então, nunca vi, eu estou sendo franco com vocês, nunca vi ninguém deles na rua, até a camisa amarela que a gente vestia no começo, nós trocamos a camisa porque associou à casa amarela e alguns deles agrediam a gente pensando que a gente era do projeto deles, nunca tive contato com eles. Já o Geame,
Tive duas reuniões com ele só, também nunca tive nenhum contato. Nunca vi nas ruas, e olha que nós estamos 24 horas na rua. Olha, é lamentável. Então é um trabalho que eles fazem que eu não conheço. Não posso dizer se é bom, se é... Não sei, eu não conheço. Há 30 anos ali naquela região, eles têm a escola Papo de Responsa, onde eles tiram as crianças da rua ali, né, e também dão uma formação. E, se não me engano, a Missão Sena também está há mais de 20 anos. Eu estive lá algumas vezes com a Missão Sena. Mas, enfim, eu imaginei que gerasse isso mesmo. Né? Normalmente, quando eu tenho um trabalho, chega outro pessoal a fazer um trabalho, geram essas coisas. Mas eu espero que, em nome de Jesus, haja uma cooperação mesmo e isso acabe. Né? A gente seja um só povo ali. Motivo de oração para a gente isso. Outra pergunta, assim, minha igreja é uma igreja batista, mas não é uma igreja batista da Convenção Batista. Eu sou mobilizadora de pessoas para que estejam fazendo o trabalho missionário e eu gostaria de mobilizar a minha igreja para que estivesse também cooperando. Então, eu queria saber se há da parte de vocês alguma restrição a essas questões denominacionais também. De jeito nenhum. Com muita alegria nós recebemos, todos, pode ir lá, não tem essa, não existe isso. Tá bom. Entendeu? Obrigada. Nós temos 7 minutos, vamos lá? Bem, a penúltima, vá. Boa tarde, a pergunta é bem rápida. Vocês colocaram há alguns minutos e instantes a possibilidade de estarem recebendo pessoas para passarem período de férias e dedicando um tempo, né, na colaboração do trabalho. Há alguma exigência, documentação, alguém que a gente possa procurar para saber essas informações? Certo. Nós exigimos que seja membro de uma igreja e que esteja em atividade na sua igreja. Porque a gente entende que se não trabalha na sua própria igreja, não pode trabalhar no projeto. Amém. Então, vindo com uma carta de apresentação do seu pastor e um formuláriozinho que a pessoa recebe, que a gente envia por e-mail. E, estando tudo ok, a gente tem casa, comida e trabalho que não falta. Amém. Então, é só procurar vocês, tem telefone. Telefone, contato, tudo. Tenda, telefone, tem cartãozinho com o e-mail da gente, tudo ali. Obrigada. Vou mostrar o acidente. Bem, boa tarde para vocês. Eu sou Solange, sou lá do Piauí. E esse ano, eu lá na minha cidade, a gente ouviu alguns rumores de que iam implantar a Cristolândia lá, mas ouvi falar e acabou. Aí, assim, eu gostaria de saber como é que é feito o processo de implantação da Cristolândia em uma cidade. No meu caso, é a capital do Piauí, que é Teresina. Né? Vocês enviam alguém, a gente precisa ir fazer esse treinamento, porque, assim, é de meu interesse fazer o treinamento dos 3 meses, passar esse ano, um ano. Né? Só que, para me voltar para a minha cidade sozinha para implantar, é complicado. E tem um reforço de vocês? Como é que é? Para plantar uma Cristolândia é simples, tá? Aí alguém vai mandar um e-mail para a junta, pedindo para que possa abrir isso. Eu vou passar para a Raniela aqui, ela vai estar dando as partes mais burocráticas, mas a gente está aberto para contribuir. Realmente, a gente tem como uma das nossas prioridades abrir a Cristolândia lá. A gente tem um cronograma de ação, né? Não dá para a gente abrir tudo de uma vez. Esse ano a gente tem um desafio de Brasília, Minas Gerais, provavelmente no fim do ano, Bahia e São Luís. E a gente tem um cronograma onde a gente está programando, de acordo com as prioridades. A gente tem um mapeamento, um setor de mapeamento, onde é feito todo o mapeamento da área, do crack, o uso do crack, né? Os altos índices, quais são as cidades onde há uma prioridade. E ali a gente entra, começa a conversar com a convenção, procura uma igreja para ser igreja-mãe do projeto. Então, a Junta de Missões Nacionais entra com o projeto ali, iniciando, e as igrejas da região começam a se mobilizar junto com a convenção e com o nosso missionário que vai estar no local para poder levantar os recursos, porque não é difícil, mas é caro, é um projeto assim, que bem caro, né? Bem caro. Então, a gente precisa mobilizar as igrejas para participarem, estarem juntas, e a gente vai formar os radicais e iniciar a Cristolândia no Estado. É assim que tem sido o nosso processo de início da Cristolândia. Mas a gente tem um cronograma assim, de ação para poder chegar a todos os estados do Brasil. E a gente já tem conversado com o estado do Piauí também, e estamos caminhando, assim, um pouquinho, guarda um pouquinho, a gente vai chegar lá. Enquanto não abrir, você vai para lá trabalhar com a gente.
Isso, pode trabalhar. Pelo menos uns 15 dias das férias, tá legal. Ok. A última, rápido. Baixinha mesmo, assim, 1,5 metros. Lá na minha igreja, nós temos um projeto que nós estamos indo na Cracolândia, que tem ali perto de Marechal Hermes, lá no Rio de Janeiro. E eu senti muita vontade de ir nessa missão, mas a partir de quantos anos podem ir? Porque nessa missão vão adolescentes de 16, enfim, até... Quantos anos podemos ir para passar um final de semana? A partir de quantos anos? Nós recebemos lá adolescentes, sim, para fazer visita com os responsáveis, né? Com a autorização do pastor. Está liberado para ir conhecer. Não pode é ficar. Aí não, né? Pode ficar, passar um dia com a gente, fazer um evangelismo. Lá no Rio, na Central do Brasil, na rua Senador Pompeu, 197. Tá bom? Ok? Olha, antes do acidente, eu queria fazer meu apelo. Para não ter um acidente aqui. Vamos ficar de pé, todos vocês? Eu acredito que muitos de vocês vieram aqui à frente ontem. Quantos vieram aqui à frente ontem? Levante a mão. Olha que maravilha. E eu, quando estava orando ali naquela hora, eu falei assim: aqui estão meus radicais. E eu fui pegando alguns, assim, aqui está meu radical, vou mandar para Recife lá, fica lá 3 meses estudando. Aqui está a turma que vai invadir lá a Bahia, que vai invadir São Luís do Maranhão, vai invadir Recife, São Paulo, Rio, Vitória. Então, eu não creio que foi somente emoção de vir aqui à frente. Eu creio que ontem houve um mover do Espírito de Deus aqui neste lugar. E eu quero convidar você para vir aqui. Eu quero conhecer você, meu radical. Quero conhecer você. Sai do seu lugar, vem aqui. Eu quero ver essa turma agora aqui. Olha, está chegando uma. Está chegando dois. Vem para cá, vem para cá, vem para cá. Fica aqui em cima. Vem cá, Lael, receber esse pessoal. Vem cá. Lael, pega, tem como você cantar? Não tem, né? Não tem violão, não tem. Olha a minha turma aqui, olha. Olha a turma que vai invadir em 2013. Olha aí. Olha que valente. Eu sei que alguns que levantaram a mão, Deus está chamando para outro lugar. Deus abençoe vocês. Creia que eu estou com o coração aberto para entender a vontade de Deus na sua vida. Agora, pense comigo. Pense junto comigo. O governo me perguntou a mim quem era o culpado da Cracolândia. Quem era a culpa? Se era do governo, se era do Estado, se era do presidente da República, se era de Dilma, de Lula, de quem era a culpa? Da polícia. E sabe o que eu falei para aquele governador? Eu disse: a culpa é da igreja. A igreja é culpada. Se existe muito drogado, nós somos culpados. Nós podemos transformar as Cracolândias em Cristolândia. Lá em Brasília começa dia 2 de julho. Dia 2 de julho. Uma trans Cracolândia. Uma semana lá em Brasília. Nas ruas. E olha que eu pensei que em São Paulo era a pior Cracolândia do Brasil. Me enganei. Sabe aonde o pessoal de Brasília usa o crack, as drogas? Dentro do esgoto do metrô. Eles ficam debaixo do esgoto. Você só vê o rostinho pequenininho deles assim, por debaixo. Com medo da polícia, eles tomaram todo aquele
esgoto ali do metrô, lá em Brasília, na Ceilândia de Brasília. E eles fumam ali dentro, como ratos. Terrível, irmãos. Eu parei o carro de madrugada e eu vi uma menina, 13 anos de idade, dentro do esgoto, fumando a pedra. Por que aumentou tanto em Brasília? Por que aumentou tanto em seu estado? Porque a igreja fechou a porta. Os drogados estão nas ruas. A prostituta está nas ruas. O homossexualismo nas ruas. Mendigos nas ruas. E as igrejas fechadas. Boate aberta, motel aberto. Bares abertos. Igreja fechada, com cadeado e segurança e alarme. Vamos mudar esse país. Eu quero convocar você comigo. Vamos comigo. 2013, Pastor Nilton. Vem cá, Pastor Nilton. 2013. Olha, eu nunca vi tantos jovens batistas em um congresso como eu vi nesse. Parabéns. Vocês merecem aplaudir vocês mesmos. Aplauda você. Um aplauso aí. Parabéns. Então, gente, a mocidade. Nós queremos levar a mocidade para a nossa convenção batista em janeiro, né, Pastor Nilton? A mocidade tem que estar lá para trazer um voto de fé. E eu queria convidar você a isso. Sai do seu lugar, senão Deus me chamou para Cracolândia. Eu vou. Vou dar 1 ano e 3 meses da minha vida e eu creio que você não vai querer nunca mais voltar. Lá é assim, né, Fabiana? Fabiana está voltando já, não está voltando, Fabiana? Já pode pegar sua mala hoje e ir comigo para São Paulo, viu, minha filha? Então, gente, Pastor Nilton, ele vai orar. Nilton, ele é um homem de fé. Foi ele que me convidou para retornar para missões nacionais. Eu confesso que eu não acreditava mais, mas Deus fez um milagre. Esse homem de Deus, ele confiou a mim e a Soraya. Nós temos uma grande responsabilidade, gente. Eu e Soraya. Depois da oração, você vai ver o acidente que Soraya teve em 2010, no dia 22, 2011, 22 de março. Onde 4 caminhões pegou o carro dela, jogou debaixo de um caminhão. O tanque do carro explodiu, matando o caminhoneiro. E ela ficou debaixo do caminhão, perto de morrer. Ela e uma radical. Mas Soraya, a vida inteira, ela ora assim: Deus, eu cuido dos seus negócios e o Senhor cuida de mim. Está vendo? Aqui é dura de morrer, meu irmão. Mas estão fazendo um filme aí, Dura de Morrer, é com ela. 4 caminhões, o inferno mandou, foi fichinha. Agora, o mais interessante nesse acidente, sabe o que é? É que o painel do carro estava cheio de sangue, mas não era sangue dela. Sabe de quem era o sangue? De mais de 20 homens que saíram dos seus carros e arrancaram o carro aonde ela estava, mas a Miria, a radical Miria, arrancaram de mão, eles cortaram as mãos, quebraram os vidros, para tirar a Miria e a Soraya. Nós temos que sangrar, irmãos, para salvar vidas. Tem muitos jovens que foram entregues a Deus quando criança. Quantos aqui o papai entregou a Deus, apresentou a Deus? Olha para isso, Pastor Nilton. E hoje, Deus está dizendo: agora eu quero de volta. Chegou a hora. Ah, Senhor, eu estou estudando, não quero saber. Eu estou lhe convocando, você é meu, você é minha. É nessa hora que muitos pais entram em parafuso. Vou entregar meu filho? Mas como? Já entregou quando criança. E agora Deus está pedindo de volta, é meu.
é meu, você é minha. E se você sentir Deus, procure a gente. Se tem alguma dúvida, procure a gente. Vamos estar lá agora, eu, Lael. Lael, ele, esse menino aqui bonito. Não é tão bonito, mas é bonito. Vai ser meu genro, né? Vai casar com minha filha. Ele estava fazendo uma faculdade de educação física em Salvador. E de repente ele largou tudo. Emprego, faculdade. E hoje ele é um radical ali em São Paulo. Vale a pena, Lael? Está arrependido? Não quer casar mais, não? Vamos orar, irmãos, e depois vocês vão ver o acidente. Irmãos, antes da oração, é só lembrar que vamos ter a Transcolândia lá em Brasília, a partir do dia 2 de julho. Minas é quando? 17 de julho. A partir do dia 17 de julho. Você gostaria, então, de participar de uma trans dessa? É apenas uma semana, duas no máximo. Mas no site da junta, www.sejaluz.com, você pode fazer a sua inscrição e participar de trans, tanto em Brasília quanto em Belo Horizonte e Recife também, mais ou menos nessa época, mais no mês de julho com certeza. Então, quem já se habilita, olha pastor, eu estou querendo ir para essa trans, vem aqui para a gente orar juntos. Brasília, Recife ou Belo Horizonte, no mês de julho, inscrição www.sejaluz.com. Quando estivermos começando a Cristolândia em Belo Horizonte e em Brasília, vamos ter uma trans para começar. Mais algum desafiado aí pode vir para a gente aproveitar e orar. Bem-vindos, bem-vindos, bem-vindos. Pode chegar aqui à frente para a gente orar junto. Oremos então, irmãos. Deus nosso Pai, a Te rendemos toda a glória, todo o louvor e a gratidão do fundo do nosso coração, porque tens abençoado esta obra que não é nossa, mas é a Tua obra de resgate a estas pessoas tão necessitadas de amor, de carinho, de atenção, para que tenham uma nova vida em Cristo. Ó Deus, agradecemos a vida do pastor Humberto, da Soraya, de toda a família que atua na Cristolândia. Ó Deus, Tu abençoes aquelas que já existem, aquelas que passarão a existir em Belo Horizonte e Brasília a partir de julho. Ó Deus, oramos para que esses que estão se apresentando para o Radical, que Tu os abençoes, que eles tenham, ó Deus, agora uma jornada de preparo, para que, quem sabe, ó Deus, já em Recife, eles possam se preparar a partir do mês de agosto próximo. Ó Deus, abençoa cada um, mova os obstáculos e fortaleça esse ideal na vida de cada um. Também agradecemos, Senhor, aqueles que estão se apresentando para participar da trans nesses estados, ó Deus, onde teremos Pernambuco, Minas e também no Distrito Federal. Senhor, que o Teu nome em nós, através de nós, possa ser glorificado. Continua, Deus, abençoando toda esta obra e cada pessoa que ouviu essas informações e que o Teu Espírito continue trabalhando nesses corações, a fim de que a obra, ó Deus, possa ter mais pessoas participando e mais pessoas no Brasil possam conhecer Jesus Cristo e tê-lo como o Senhor da vida. Abençoa cada um que aqui está, também a igreja que representa, e que o Teu nome, ó Deus, possa ser glorificado na vida de cada um de nós. Oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Amém. Tem áudio também, Sandro? Na rodovia Presidente Dutra, que liga São Paulo ao Rio de Janeiro, dois graves acidentes deixaram 3 mortos e 5 feridos. Os acidentes aconteceram em locais diferentes e envolveram grandes caminhões. Graças à bravura de alguns motoristas que passavam pelo local, duas mulheres presas nas ferragens se salvaram. Veja a reportagem de Emerson Ramos e Luiz Carlos Azen. Grande incêndio no meio da rodovia. Várias pessoas meu carro ali querem ajudar duas mulheres que estão presas neste carro. Um homem tenta quebrar o vidro. O fogo se espalha. Eles conseguem afastar um caminhão.
não desistem até arrastar o carro. Você vai me ver ali sentadinha agora. Mãe e filho que estavam no veículo ficaram feridas. Este é o momento em que tiraram a Miriam ali. Retiram uma das vítimas das ferragens. Aê, saiu. O acidente envolveu 3 carros e 4 caminhões na pista da Via Dutra, sentido Rio de Janeiro, em Guarulhos, na Grande São Paulo. Segundo testemunhas, foi provocado por uma das carretas. Era um pisca, avisando que estava tudo parado. Nós fomos reduzindo, só que ela não reduziu e foi só levando. Meu carro. Outros, o nosso ficou meu no carro. Meio, assim, né? E aí veio o fogo, só deu tempo de pegar as bolsas e sair correndo. Este homem estava num dos carros. Parece uma guerra até que caiu um míssil aqui, né? Esse era meu táxi, só sobrou e saiu. Eu tô inteirinho, não é sorte, né? O motorista de um dos caminhões morreu no local. Agora eu quero finalizar mostrando a primeira pessoa que a gente retirou da Cracolândia. Reformando o templo. Quando andávamos nas ruas orando, a primeira turma de radical. E essa é a Geisa, 22 anos, 13 anos nas ruas. E essa é a Geisa que nós a levamos ao altar de Deus. Humberto entrou com ela na primeira igreja batista de São Paulo. O esposo da Geisa. Meu irmão, a Geisa hoje está no Rio de Janeiro sendo capacitada para a próxima radical, ela e o marido. E nesse acidente, quando conseguiram abrir a porta, eu estava parada, tá? Que o pessoal disse que mulher é barbeira, eu estava parada. E o caminhão bateu no fundo do meu carro, jogou meu carro para debaixo da carreta. E mais 2 caminhões bateram no primeiro caminhão. Inexplicavelmente, o tanque do meu carro soltou e foi para cima do caminhão e explodiu. E quando eles conseguiram abrir a porta, eu levantei e saí andando sem um arranhão. E a Miriam ficou nas ferragens, ficou presa no carro. Aí arrastamos o carro. Eu queria arrastar também, porque eu não desmaiei nada, fiquei vendo tudo. Os bombeiros, quando chegaram, conseguiram tirar a Miriam. E no primeiro momento ela quebrou a bacia e o fêmur na tomografia computadorizada. Ela tinha que fazer 2 cirurgias, botar platina, tudo, mas no outro dia ela levantou e foi para o banheiro andando. E mandaram repetir os exames e na tomografia computadorizada constatou que ela não tinha quebrado nenhum osso sequer. Ela tem a tomografia antes e depois. E hoje ela é diretora do Centro de Formação Fase 1, Missionária Miriam, em Santana, contribuindo para a glória de Deus. Eu falei para vocês que a gente foi viciado em drogas. Humberto foi preso mais de 25 vezes. Tem uns 10 dedos quebrados de tortura atrás das grades. Aí um dia nós aceitamos a Cristo. Aí as pessoas dizem que filho de viciado é viciado, mas quando Deus faz a obra é perfeita, é completa. Meu filho mais velho, que viveu o drama até 4 anos de idade, enquanto morávamos no Morro do Barro Branco, na São Martins, em Salvador. Hoje tem 29 anos, é um pastor batista, missionário de missões nacionais. Meu segundo filho, o Gerson, vocês viram cantando aqui hoje, ontem com coral, tem 25 anos, missionário de missões nacionais. E Joana, que também é missionária de missões nacionais, e a gente tem a Beatriz, nossa filha caçula, de 13 anos de idade. Depois de tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, nós temos dito ao Senhor: Senhor, nós só queremos humildemente contribuir na obra missionária, porque eu cuido das suas coisas e o Senhor é quem cuida de nós. Que assim seja.